Olá, olá você, meu telespectador. Me encontro aqui no Mar do Caribe. Eu estou aqui com o meu diário de bordo. A intenção era trazer um belo programa tão bonito como o Mar do Caribe aqui. Eu me encontro há cerca de 7 horas de Nassau, de onde saí nessa embarcação, que é um super barco, um iate de 130 pés. Tenho amigos aqui e a intenção era passar 7 dias aqui. Dado ao furacão Irma, que se aproxima, a gente correu, conseguimos gravar alguma coisa para mostrar para você, sem uma produção à altura de você, telespectador, mesmo porque valeu o improviso. Eu estou sozinho com uma câmera, os amigos aqui da embarcação, bem como a tripulação, me ajudaram a gravar um pouquinho. Isso aqui é um paraíso, um espetáculo, literalmente. Foram diversas atrações em 4 dias aqui no mar, segunda vez que eu venho aqui no Mar do Caribe, e por aqui a gente foi alimentar tubarões, que é uma das emoções aqui, em 2 pontos. Tivemos na Ilha dos Porcos também, uma outra atração, porque é porco nadando, é abandonado, né? Tivemos aqui numa gruta fantástica, que você faz um mergulho na snorkel e sai dentro de uma gruta com o coração em cima dela encravada, que é maravilhosa. Foi muito bacana aqui. Tivemos pescaria, tivemos um lugar sandbar aqui, tudo na região de Esopo, que é uma região aqui mais bacana, do mar mais transparente. E foi muito bacana você ficar ali, literalmente, boiando com essa água cristalina, limpa, limpa. É isso aí, deixo você com as imagens aqui infinitas. Caribe, Paulo Navarro, 28 anos, fazendo e acontecendo como você. Paulinho, para que o seu público entenda geograficamente aonde está ocorrendo todo esse nosso passeio, vamos dar uma olhada aqui no nosso mapa para entender melhor essa nossa rota. Da Marina Atlantis, em Nassau, nós navegamos aqui pelos grandes bancos das Bahamas, foi uma travessia de 3 horas, e chegamos até Highbourne Cay, numa marina onde nós passamos a noite. Nesses 2 dias, nós fomos primeiro à marina de Compass Cay, onde assistimos à alimentação dos tubarões também, um espetáculo muito bacana também. Na parte da tarde, nós fomos à Pig Beach, a Baía dos Porcos que Nadam, que é também um espetáculo muito interessante e diferente. No dia seguinte, nós fomos à Gruta Thunderbolt e fomos a uma faixa de areia, onde tomamos uns drinks. Na parte da tarde, fomos visitar a Praia dos Iguanas e terminamos com uma pescaria de dourados ao pôr do sol. Bahamas é um país que possui como capital a cidade de Nassau, sendo que o seu território é constituído por um conjunto de aproximadamente 700 ilhas que formam um arquipélago. O país ocupa uma área de 13.878 km², onde vivem cerca de 340 mil pessoas, habitando cerca de 30 delas. A população é principalmente de origem africana, sendo o restante norte-americana, britânicos e canadenses. Geograficamente, encontra-se no Oceano Atlântico, próximo à costa norte-americana, no estado da Flórida, ao norte do Haiti e a noroeste de Cuba. Ei, gente, eu me encontro aqui nas Bahamas, aqui em Zuma, aqui a bordo do Beachfront, que é um barquinho, um iate esperto. Estou aqui com Gerald. Well, my name is Gerald, but my nickname is Titu. Mas a gente tá dando um giro aqui pelo Bahamas de maneira geral. A partir de Nassau, o que que a gente vai ver em todo esse trajeto aqui de, aparentemente, de 7 dias? Okay, so we pick everybody up in Nassau, okay? And then we drive 4.5 hours to the beginning of the Exuma chain called Highbourne Cay. That's usually our first night that we spend there. And that's a great place for fishing, diving, and as you saw, the shark show the next day. And then from there, we drove another 40 miles south towards Staniel Cay area, which is this beautiful place here. And there's a lot of activities to do here. We do Thunderball Grotto,
sandbar. We swim with the tiburón a lot. We go do some fishing, beaches and jet ski and just relax. Queria que você situasse essa embarcação aqui, uma embarcação de 130 pés e ela oferece todo conforto ao usuário da companhia que você trabalha, não é isso? This is a 108 foot Hargrave. It has 5 staterooms, that means you can take 10 people on board. It has basically 5-star service. It has a wonderful chef that cooks anything you want. And with that, we have a 32-foot boat that we do all the fishing and the excursions with. We have 2 jet skis, 2 paddle boards, 2 kayaks, a jacuzzi, and basically we're a floating hotel to have fun. So the Bahamas is very, very big. It's about 1,000 miles long by 800 miles wide. But the Exumas are about 100 miles long. That's the thing we do. And of course, with the Bahamas, you have the most beautiful water in the world and the best fishing and amongst other stuff. É, dos turistas de Bahamas são americanos, também brasileiros, europeus. Most people are American. About a quarter is Brazilian and Venezuelan and Panamanian, and then the rest is European. So at least half is American. Para onde vamos? O atrativo de hoje à tarde. We're going to go to a place called Compass Key. And we're going to go swim with the sharks. And everybody's going to line up like this. And I'm going to throw some food in the water. And you're going to go. And the tiburón are going to go like this in between your legs and all around you. And you can touch them and everything. Okay. Very fun place. My favorite. O clima tropical e a presença das águas mais cristalinas do mundo, como também a abundância de animais marinhos, favorece o desenvolvimento do turismo. Paulinho, nós estamos chegando agora aqui nas Exumas. Acabamos de vir da Compass Key, uma marina onde se alimentam os tubarões, um programa interessantíssimo dentro d'água. E agora chegamos aqui, é isso que eles chamam de sandbar, uma faixa de areia, onde o que é bonito aqui, o que se vê, é essa diferença de coloração da água, que vai do azul muito escuro ao azul turquesa, ao azul claro, ou seja, um lugar paradisíaco, a água super quentinha, maravilhosa, e nós estamos aqui para passar o dia nessa praia. Vejam a brancura dessa areia aqui. Um programa imperdível. Embora o lugar seja maravilhoso, seja um programa muito diferente, o mais importante é vir com um grupo de amigos bacana. Porque quando você junta gente engraçada, gente animada, alegre, a semana passa bacana, você se diverte. Ou seja, o programa sempre é melhor quando você tem gente interessante. Eu acho que esse é o grande segredo de um programa. Agora, o lugar, evidentemente, colabora muito nessa beleza toda aqui. Sobre a gastronomia local, diria que o prato mais típico das Bahamas é o caracol das Bahamas. A sopa de tartaruga é outra iguaria local. Pudim de goiaba, doce de abacaxi, sorvete de sopa amarga ou torta cocoa são as sobremesas prediletas dos nativos. Pássaro amarelo e o ponche koubai são dois coquetéis de rum ótimos após as refeições. Jorge, situa o meu telespectador sobre esse contexto aqui. This is my favorite place in the Exumas. Uh-huh. It's called Compass Key. It's about 10 miles north of Staniel, and this is where you swim with the sharks. Uh-huh. You know, some people like it, some people don't. Uh-huh. But this is one of the nicest marinas in the Exumas, and there's a beautiful beach on the other side. But the main attraction is the clear water and all the big sharks. Uh-huh. You know, on average here, there's about 20 sharks at a time. And that's it. Separados por uma ponte da capital das Bahamas, Nassau, na Ilha da Providência, com sua arquitetura colonial britânica, abriga o maior centro turístico e comercial e financeiro da região. E foi de Nassau que partimos para a nossa aventura pelas Bahamas. Nina é carioca.
mais que socialite, ela faz e acontece no Rio de Janeiro, em todo o Brasil, com grandes grifes, e nos acompanha aqui nesse tour aqui. Tá ruim, não tá? Nossa, tá um espetáculo. Eu tô adorando essa experiência, uma experiência inenarrável. Eu acho que todo mundo tem que vir para Bahamas, tem que vir aqui para Exuma, que é esse arquipélago no sudeste de Nassau, que vale a pena você conferir. O mar é maravilhoso, transparente. E outra coisa, em boas companhias, tudo fica melhor, né? Então, eu acho que é um circuito que todo mundo tem que vir aqui para Bahamas e participar e viver, porque vai ficar na memória. O que a gente ganha da vida? Experiências. As emoções ficam guardadas com a gente, ninguém tira. Isso vale super a pena de vir aqui para Nassau. Eu vou chorar daqui a pouco. São muitas emoções aqui. Gastronomia aqui dentro da... aqui do nosso, nossa embarcação, modesta embarcação. É, a nossa modesta embarcação. É um barco de 130 pés. É um iate de 130 pés. Os quartos são muito bacanas, muito bem decorados. Cada dia uma experiência diferente. No café da manhã, né? No café da manhã eles fazem um decor, no almoço um outro decor, no jantar outro decor. São detalhes. A questão da gastronomia, a gente está com a Andy, que é uma chefe sul-africana, e que ela prepara pratos especiais em cada dia. Um prato diferente. Então a gente já comeu carne, a gente já comeu peixe, ela tem saladinhas maravilhosas e fora que a tripulação é super amável, o tempo todo está com uma champanhe geladinha, vem perguntar o que a gente está precisando, acompanha a gente nos nossos passeios, então é completíssimo o passeio que a gente está fazendo aqui em Exuma. Vale super a pena, mas você tem que estar com um grupo animado. Aqui a gente escuta a música, a gente dança, a gente se diverte, a gente dá uma relaxada, a gente esquece um pouquinho do que está acontecendo lá no Brasil, né? Então a gente tem mais é que dar uma... A gente trabalha para isso, né, Paulinho? Pra gente... Ninguém é de ferro. Ninguém é de ferro. A gente trabalha, a gente se dedica, a gente também tem que ter o nosso momento de lazer e de viver essas experiências maravilhosas.